sempre complicado pro goleiro, né? O goleiro que sofre sempre, né? Olha só que já tem até uma pequena poça aí, hein? É que tá chovendo muito mesmo. Tony na cobrança do escanteio, toque de cabeça! Gol do América! Aí, irmão Raul, tamo com você, velho! Alisson! Subiu muito o zagueirão do América pra cumprimentar o goleiro Saulo! Logo a um minuto, o América faz 1-0 na cobrança de escanteio do Thiago Luiz. Alisson foi lá em cima. Escanteio cobrado na primeira trave. E o Alisson subiu muito. Alisson é o nome dele. 1-0 pro América. Essa jogada é uma jogada que o América já tem tentado nos últimos jogos, Jaime. Mas o gol não tinha saído. Esse escanteio cobrado nessa altura pro salto do zagueiro no primeiro pau. E o Alisson é um zagueiro que tem veia ofensiva, que faz alguns gols. Na Série B, no ano passado, já ajudou o América nesse sentido. Um gol que mexe com a eliminatória, agora o RB já tinha que atacar para fazer um gol, para se classificar, passa a ter que atacar para fazer um gol, para levar para os pênaltis. Confesso que eu fiquei... Olha o cruzamento aí do Tony. Fiquei prestando muita atenção. Meia jogada aí do Tony. Tony no cruzamento, toque de cabeça no canto! Borges! Gol! Para a festa do torcedor do América no Estádio Independência. A jogada do Tony. Perna canhota na bola, cruzamento para ele. Borges sozinho, pertinho da pequena área. Não pode deixar um jogador como Borges livre. Tava lá dentro. Borges de cabeça no cantinho. 2-0 América. Precisamos falar sobre o Borges de novo, né? Eu falei que ele precisava, às vezes, mostrar um pouco mais. Olha, as acrobacias estão em dia. Já de muito tempo sem fazer um gol. Hoje fez. Eu acho que é um bom atacante. O Borges é isso aí, Jaime. No fundo, é isso aí. Ô, Jaime. Escanteio cobrado, curto. Olha o chute direto pro gol! Gol! Do RB Brasil! De novo para você a jogada, Edmilson estava lá dentro. Olha só como ela se desenhou. Saiu o cruzamento para a área e o camisa 9 do RB Brasil estava lá dentro. Camisa 9 é isso, meu amigo, ó. Deu bobeira com ele. O Edmilson estava quase lá dentro do gol, né? Meteu a testa na bola para diminuir. América 2, RB Brasil 1. Muito bem metida a bola do Willy, num ponto ali que passou alta para os zagueiros cortarem. Tony com ela, faz a jogada curta. Com o Hernandes, saiu o cruzamento, a bola chegou no Osman! Gol do América! Osman faz o terceiro gol do Coelho! Na jogada lá pelo lado esquerdo. Teve toda a liberdade o Tony para fazer a jogada com o Hernandes. A bola chegou para o Osman, estava livre. Teve tempo para ajeitar a bola e disparar o chutaço com a perna direita. Belo desenho da jogada do América. Bela conclusão de Osman. O América faz 3-1 para cima do RB Brasil. Osman chegou a ser artilheiro do Campeonato Mineiro por algumas rodadas no início da competição. Se machucou, há muito tempo não fazia um gol, Osman. Não me lembro aqui de cabeça qual foi o último gol do camisa 7 agora do América, que voltou de contusão, já tem uma sequência de jogos. Agora, o destaque da jogada foi o cruzamento do Hernandes. Vendo no replay, a gente percebe que o Hernandes sequer levantou a cabeça para fazer o cruzamento. Muitos jogadores ali na barreira, só do América são 5. William Magrão, que golaço! Golaço de William Magrão, do RB Brasil! Que linda cobrança de falta! O João Ricardo saltou e numa jornada! O capitão do RB Brasil, William Magrão, belíssimo gol! 3-2 América ainda na frente. E agora, meu amigo, o jogo vai pegar fogo, porque um gol do RB Brasil classifica o time de São Paulo, hein? Agora, a cobrança é brilhante, né, Jair? A gente
tem visto cada vez menos cobranças de falta e gols de falta, né? Cobranças bem feitas como essa. Os goleiros estão melhor treinados, acabam sofrendo menos gols dessa forma. Mas o Magrão cobrou sem chance mesmo para o João Ricardo. E é um gol que recoloca o RB na briga, recoloca Fogo no jogo.